E aí, seus pais de família, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13 Madafaca e vai começar um react boladão trazendo aí Luna do Andrade MC, certo? Moleque doido da Batalha da Leste, certo? MC boladão, moleque é zica no freestyle, é pai de família e ele fez esse trampo aqui pra filha dele, certo? Eu acho que o nome dela é Luna, é isso mesmo? E o bagulho é daquele jeitão, a gente vai conferir aqui. Firmeza, você já tá ligado que eu vou fazer a mágica do fone de ouvido agora. Já tá na bala, você tá ligado? E sem mais delongas, a gente vai deixar alto aí para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert, 1, 2, 3 e... Chama! Privilégio amar você, nada acontece até acontecer. Aê. Confesso, nem esperava, mergulhei no seu olhar. Senti seu cheiro e voltei pra lá, dentro daquela sala onde tudo aconteceu. Aê. Passou tão rápido e você nasceu. E era tão pequena, quase um ano se passou. Você pensou tão rápido, meu amor, isso é tão bom. Quero, quero que você durma no meu colo. Quero ver que a mãe lá de cima deu pra mim. Pois Deus é uma mulher e ela existe, sim, ela existe. Se não me diz, explica a perfeição disso que eu fiz. Seu sorriso banguela faz feliz. Hoje eu quero sua atenção só pra mim, só pra mim. Imagina uma tarde, um parque, um coco. Cê querendo brincar, mais um pouco. Tá querendo deixar seu pai louco. Sorriso no rosto, se cê tem, já tem sentido a minha vida. Tarde, um parque, um coco. Cê querendo brincar, mais um pouco. Tá querendo deixar seu pai louco. Sorriso no rosto, se cê tem, já tem sentido da minha vida. Um sorriso sim que me faz feliz, mais que qualquer fita do que eu posso falar nas avenidas. Aprendo com você aquilo que a rua não ensina. Você vai crescer bem parte, acordar nas oficinas. Usar somente as coisas, e amo ser humano. Nunca ao contrário, desde pequeno ensinando. Quero que seja livre e não que siga meu plano. E se tiver difícil, que você prossiga lutando. Te dou o melhor, te prometo tudo em meu suor. Te dou um amuleto pra nunca se sentir só. Só pra aquele momento que a cabeça dá um não. TV bolo fofo, vários brinquedinhos espalhados no cafofo. Tá fazendo manha, que colo de novo. Sempre te balanço, te mimo, te envolvo. Chave demais. Essa é pra dizer que pra sempre vou te amar. Não quero chorar, hein, por favor. Eu te desafio, imagina. Imagina uma tarde, um parque, um coco. Cê querendo brincar, mais um pouco. Tá querendo deixar seu pai louco. Sorriso no rosto, se cê tem, já tem sentido na vida. Tarde, um parque, um coco. Cê querendo brincar, mais um pouco. Tá querendo deixar seu pai louco. Sorriso no rosto, se cê tem, já tem sentido na vida. É, cê tá ligado na quadrilha. Casca de bala, isso é família. Mas agradeço do que reclamo, vou deixar registrado, Zion, te amo. É, você é o orgulho do pai e eu sei que Deus vai abençoando. E é isso, sem maldade, que som pesado, esse é meu mano Andrade. Oh, shit, arrepia. Amo meu filho todo dia, é isso, pode pá. Vou me emocionar, mas eu não vou chorar, certo? Porra, da hora demais, mano. E ó, eu vou falar a real, hein, mano. Tipo assim, pra você entender o que é ser pai, é só sendo, mano. Às vezes a gente pode falar ou, tá ligado? Alguém, algum amigo pode falar pra você e você não é pai. Tipo assim, você vai imaginar, você tem noção do que é, beleza. Mas, tipo assim, mano, é só sendo, mano. Só o bagulho acontecendo mesmo. Nada acontece até acontecer, né, mano? Caramba, ô. Falar pra você, mano, o Andrade rima muito. E eu gostei muito da proposta vocal que ele trouxe nesse trampo aqui, mano. Caralho, moleque tira onda demais, mano. E os flows, o flow desse refrão aí, Parque 1, Coco, você brinca, mais um pouco. Nesse Afrobeats, assim, é isso, mano. Caramba, que som, mano. Bolado, você é doido. E também, mano, olha aí, ó. Deixar um salve que ele mandou um kitzinho pra cá, tá, mano? Pô, satisfação demais. Mandou uma toalhinha aqui, ó, do Zion, mano. Vou mostrar pra vocês aqui. Enquanto nós vai trocando ideia, porque o bagulho é esse, nós trocar ideia. Só que aconteceu uma fatalidade aqui, hein, rapaziada. Eu vou ter que falar aqui, pedir desculpa pro Andrade, tá ligado? Que eu coloquei o cordãozinho no meu braço, que tava escrito Zion. O bagulho eu puxei assim a mais e, mano, quebrou. Mas eu guardei as letrinhas, guardei o bagulho aqui e vai dar pra reconstruir. Certo? Mas ó, vou mostrar a toalhinha aqui, mano. Orra.
Da hora demais, mano. Só um Z, fi. ZZZ. É um Z aí, ó. Zezinho, uma lembrancinha aqui para o Zezinho, né? Que é o Zezinho, o Lil Zé. E é isso, satisfação total, Andrade. Muito da hora. Mano, eu vou reconstruir esse bagulho aqui, certo? A Lid falou que vai me dar uma ajuda pra reconstruir. Mas veio com as letrinhas, mano. Que veio basicamente na parada aqui do videoclipe, tá ligado, mano? Se a gente ver aqui só a thumbnail, tem o bagulho meio com essas letras quadradas aqui, ó, tá ligado? Então ele fez nessa onda, tá ligado? Ó, vou deixar aqui, não sei se vai dar pra ver muito bem, mas esse aqui é o quadradinho do Z, tá ligado? Do Z ou do N, não sei, porque o N de lado é um Z, um N e um Z de lado é um N também, então fica confuso. Mas é isso, o N ou o Z aqui, né, mano? Eu acho que esse aqui é o N que eu peguei. Enfim, mandou com as letrinhas com essa estética aí, mano, tá ligado? Que tá escrito Luna, mano, e ela ali meio que no piquenique ali, né, mano? Com os brinquedos, abaixadinho assim, ó, cê é louco, mano. Muito linda aí a filha do Andrade. E é isso, satisfação total, Andrade. Você é abençoado demais, irmão. Deus abençoe. É isso mesmo, o Andrade. Uma vez eu vi ele fazendo uma brincadeira, fazendo a filha dele de metralhadora, assim, ó, mano. O Andrade tira uma onda, mano. Pesado demais, certo? Cachorros do Mato. Ó, o beatmaker aí, Ari Stars, é isso mesmo? Mix e Master do Jones. Satisfação total, estúdio Aldeia Recordes. Você já sabe como é que é, né, meu irmão? Satisfação total, tá bom? E é isso mesmo, jovem. Essas são as minhas considerações. Se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, mano, deixa um like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido. É nóis.